Olá, amigos! Estamos juntos para mais uma edição da Força do Espiritismo. Hoje, infelizmente, não teremos a companhia agradável do nosso Tiaguinho, mas brevemente ele vai estar conosco. E, iniciando essa transmissão, eu gostaria muito de agradecer aos nossos parceiros. Estamos em pool de transmissão para evidenciar realmente a força do Espiritismo. Nós agradecemos à Web Rádio Amigo Espiritual, a FEB TV, a Web Rádio Fraternidade, a TV Serge, a Rádio Espírita Esperança. E hoje temos um amigo que vai nos falar sobre a vida e a obra de Gabriel Delany. Vamos chamar o Jader Sampaio. Jader, meu amigo, boa tarde para você. Boa Tudo tarde, bem? Cristiane. Tudo bem? Tudo bom. Você nos fala da onde, Jader? Eu Daí um pouquinho a sua ficha. falo de BH, de Belo Horizonte, Nossa, né? terra Minas Gerais. boa! Terra Isso! boa. Que bom, Jader, que bom. Olha, a gente vai organizar assim a nossa programação, o nosso programa, né? É, eu vou te dar a palavra, você sinta-se à vontade para usar aí meia hora, 40 minutos, enfim, o tempo que você ficar confortável para nos falar desse grande vulto que é Gabriel Delany, riquíssima história. E logo em seguida, quando você retornar, quer dizer, encerrando a sua exposição, nós retornaremos e faremos aí um bate-papo a partir das perguntas que irão surgir no chat. Então, você, internauta, participe. Nós estamos aqui com uma linda equipe nos bastidores, coletando todas as perguntas para depois a gente fazer para o Jader. Tá, Jader? Então, eu te entrego a palavra e já já nos vemos de volta. Obrigado, Cristiane. Boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado por estar aqui presente falando de Gabriel Delany. Gabriel Delany é uma espécie de uma obsessão no sentido psicológico que a gente tem há muitos anos, da década de 90, que a gente tem interesse no Gabriel Delany, na sua obra e principalmente na sua biografia. Nós ficamos muito tempo sem ter acesso a um bom livro sobre a biografia de Delany em português. E nos anos 90 a gente não tinha acesso, o acesso que hoje a gente tem à internet. Então foi numa das visitas à Federação Espírita Brasileira, à época a sede do Rio de Janeiro, que a gente encontrou esse livro aqui, traduzido pelo professor José Jorge. Deixa eu ver se a luz não atrapalha, Gabriel Delany, Vida e Obra, escrito por Henri Renaud e por Paul Bourdieu. Aqui na minha mão já está a segunda edição. Ele foi publicado pela CELD, pelo Centro Espírita Leon Denis, do Rio de Janeiro. E é um livro bem interessante, gostoso de ler, mas foi muito curioso quando a gente comprou o livro. Eu devo ter comprado uns dois ou três, para deixar na biblioteca da casa, e não só para o uso pessoal. E o livreiro da federação falou assim: nossa, esse livro aqui quase não vende. Meio que pedindo desculpas, porque alguns deles não estavam em tão bom estado assim, eles estavam há muito tempo na prateleira. E isso me faz pensar sobre a diferença entre tempo lógico e tempo psicológico, né? Ou cronológico, perdão. Tempo cronológico e tempo psicológico. Tá? O tempo cronológico é aquele que a gente mede pelos minutos, segundos, é o tempo que os físicos usam para estabelecer suas leis, para estudar seus fenômenos. E o tempo psicológico é o tempo, é a distância, tá, que a gente traz dentro da nossa alma, né? É como a gente lembra de um evento que aconteceu ontem e que não foi tão importante assim, e do qual a gente já não tem tantos detalhes, e de outro que aconteceu na nossa infância e que a gente se recorda dele como se estivesse revivendo um evento passado. Então, o tempo psicológico, tá, quando a gente pensa num movimento, como o movimento espírita, a gente se refere ao tempo psicológico como as pessoas que hoje se dizem espíritas são capazes de recuperar o pensamento de pessoas que construíram o movimento espírita. Então, considerando o tempo psicológico, é que está mais próximo de nós do que Gabriel Delany hoje.
apesar de Kardec ser, cronologicamente, ter vivido há mais tempo do que Delane. Eu estava pensando, a desencarnação de Delane foi em 1927, ou seja, meus avós já estavam todos reencarnados, né? Então não é uma distância de tempo tão grande. Para nós, foi a distância do tempo de duas gerações. Para alguns, cujos pais se casaram mais cedo, três gerações, não é algo tão distante assim no tempo cronológico. Tá? Mas à medida em que a gente para de falar do trabalho de Delane, do que foi que ele fez, dos livros que ele escreveu, de como ele elaborou o pensamento dele, tentando dar contribuições ao Espiritismo, ele vai ficando mais e mais e mais distante. Então, alguns autores que até tiveram uma presença mais no tempo cronológico, mais próxima de nós, talvez estejam ainda mais distantes da memória do movimento espírita hoje. Tá? A gente pensa na médium Dolores Bacelar, por exemplo, que trabalhou aí no Rio de Janeiro, que era do Nordeste, se mudou para o Rio de Janeiro, e cujas obras são publicadas pela editora Correio Fraterno. Tá? Ela é de um tempo muito mais próximo do que o de Delane, talvez ela esteja ainda mais distante de nós do que Delane. E é por isso que a gente tenta buscar a história de Delane. Tá? Para compreender Delane, a gente tem que entender a conversão dos pais de Delane ao Espiritismo. E um dos motivos que eu tenho falado repetidas vezes sobre a biografia de Delane é que sempre que a gente fala um pouquinho, a gente vai pesquisar mais e a gente incorpora alguma coisa, talvez descarte outra. E às vezes até eu descubro que dei informações inexatas, para não dizer erradas, em uma das falas anteriores. Então não tenho a pretensão de ser dono da verdade. Eu tenho a pretensão de ter algum rigor, de ter corrido atrás das fontes. Mas se eu vier a cometer algum equívoco, não tem problema nenhum me corrigir, eu fico feliz que as pessoas estejam estudando a vida de Delane e encontrem novos documentos e possam corrigir. Mas vamos tentar compartilhar o resultado de parte dos nossos esforços, porque não dá tempo de falar de muita coisa. A história de Delane começa, se me permitem, eu vou passar um slide aqui para a gente poder se situar. A história dele começa na cidadezinha de Caém. Ele já era encarnado, mas ele era muito criança. Tá? Aqui está o mapa da França, não sei se vocês conseguem ver meu indicador, Paris, e Caém era a cidade em que o pai de Gabriel Delane, chamado Alexandre Delane, estava visitando, porque ele trabalhava como representante comercial. E aí, depois de um dia de trabalho, ele está sentado num lugar chamado Café de Grand Balcon. Tá? E eu tentei procurar e consegui encontrar aqui uma foto, mas com certeza pela roupa das pessoas que estão presentes, mais contemporânea do Café de Grand Balcon, tá? Na cidadezinha de Caen. Tá? Vocês conseguem ver... Opa! Vocês conseguem ver aqui que isso aqui deve ser já no século XX, tá? Mas é um ponto tradicional da cidade, um restaurante, tá? Em que ele possivelmente estava lá jantando ou terminando o final de tarde, e ele está sentado sozinho numa mesa e ouve as pessoas da mesa do lado conversarem sobre o Espiritismo. E Alexandre Delane não conseguiu ficar a par da discussão, da conversa. Ele viu o Messier Prunier, que ele não conhecia naquela época, conversando com um inglês, que ele supôs inglês, porque de vez em quando ele respondia assim, yes, yes, oh, no, e soltava algumas expressões em inglês, e o Messier Prunier estava falando sobre o Espiritismo para o inglês. E Delane ficou muito incomodado com aquela conversa. Diz ele que o chauvinismo dele foi tocado.
O chauvinismo no sentido de nacionalismo, de um nacionalismo exacerbado. Então, ele se lembra até da Revolução Francesa. E a gente encontrou nas memórias dele, do Alexandre Delane, ele faz a seguinte frase: para que serviria a Revolução Francesa se quiséssemos ressuscitar no século XIX as crenças obsoletas e para sempre condenadas da Idade Média, que escravizou os povos por tempo infinito, ou por muito tempo, tá? Ou por tempo, por um tempo bem extenso, tá? E o Delane, então, ele estava incomodado com a ideia dos espíritos, da sobrevivência da alma após a morte. A gente começa a ver que um texto bobo como esse já nos fala mais ou menos como é que era a mentalidade de época de Delane. Tá? Eles, franceses, naquela época, herdaram, a partir de toda a discussão que foi feita em torno da Revolução Francesa, que é um movimento político, do Iluminismo, que vem antes da Revolução Francesa, a uma certa influência materialista, que é o que a gente falaria do ponto de vista filosófico, tá? Possivelmente positivista, sendo mais específico. Tá? Os positivistas acreditavam que qualquer explicação que remetesse a Deus, aos espíritos, qualquer explicação que remetesse a ideias abstratas, fazendo ação sobre a matéria, tá? Elas não seriam parte do que se chamava ciência ou conhecimento. Tá? Elas seriam ficções, imaginações. Tá? A ciência só se podia fazer sobre a matéria. E isso fazia com que os franceses, adeptos dessa forma de ver, de enxergar, vissem com maus olhos a religião de uma forma geral. E como a religião na França foi muito ligada à moral, ao ensino da moral, ao ensino da ética, era a igreja que era responsável pela educação fundamental e pela educação equivalente ao nosso ensino médio, e muito presente no ensino superior também, até bem depois da Revolução Francesa, tá? A laicização do ensino, tá, gerou também uma retirada da reflexão ética e moral do espaço da escola. Léon Denis faz um comentário sobre isso num livro dele de 1927, tá, num livro dele chamado Socialismo e Espiritismo, e fica extremamente preocupado. Ele considera essa retirada da ética, que foi junto com o ensino do catolicismo, que foi embora com o ensino do catolicismo, algo que tornava as pessoas, de uma forma geral, mais imediatistas, tornava as pessoas mais consumistas, que tornava as pessoas materialistas. E ele antecipou muito do que estamos vivendo no mundo ocidental nos dias de hoje, tá, com essa preocupação que ele externou naquela época. Mas voltamos para Alexandre Delane. Então, ele conversa com Messier Prunier e conversa de uma forma meio irônica com Prunier. Ele começa falando com Prunier que ele estava ouvindo, que ele estava acompanhando as coisas que ele vinha falando, e que aquilo ali seria uma revolução pacífica do mundo. E ele fala de forma irônica, mas ele faz uma avaliação correta do pensamento espírita exposto por Prunier. Tá? Ele fala que aquilo ali seria a descoberta das descobertas, e que ele não entendia como é que essa descoberta, tá, essa prova cabal da vida após a morte, não era compartilhada com todas as pessoas de sua época, daquele momento. E Prunier começa pacientemente a ouvi-lo, e ao invés de ficar indignado com a ironia suave que o Alexandre Delane faz, ele começa a falar de Allan Kardec, ele fala dos livros de Allan Kardec que começavam a ocupar esse espaço, ele começa a falar das sociedades espíritas que estavam sendo criadas no interior, tá, em outras cidades da França, em Paris e no exterior,
na Bélgica, e ele cita alguns países da Europa que já trocavam correspondência com Allan Kardec naquela época, e recomenda a Alexandre Delanne que ele leia o Livro dos Espíritos e o Livro dos Médiuns. Então, se o Livro dos Médiuns estava publicado, essa é uma conversa de depois de 1961, que foi o ano da publicação do Livro dos Médiuns. E Alexandre Delanne fica com aquilo na cabeça, a educação de Prinier mexe com ele, a explicação clara, lógica, tranquila, mexe com ele. Ele ficou conversando com os dois mais tempo, pelo que eu pude ler no texto de hoje, e ele volta para casa, depois de terminar o seu trabalho, e conversa com sua esposa, chamada Marie Alexandrine, que eu sei que algumas pessoas que estão assistindo aqui, que são da nossa casa, têm um carinho especial por ela. E Marie Alexandrine, com a Revolução, com as mudanças, com os tempos, a despeito de tudo isso, ela continuava sendo espiritualista. E Delanne não via outra opção que não o materialismo diante de toda a desconstrução, de todo o ataque que foi feito ao pensamento católico e indiretamente ao pensamento cristão, de uma forma geral. E ela, então, incentiva Delanne, Alexandre, o pai, a comprar os livros. E Delanne encomenda os livros, compra o Livro dos Espíritos, compra o Livro dos Médiuns, faz uma coisa que a maioria dos espíritas de hoje não fazem, ele lê os dois livros, de capa a capa, e fica, ela lê os livros, de capa a capa, e depois que eles já tinham esse conhecimento, que muitos espíritas hoje vão desencarnar sem ter, por não estudarem Kardec, por não acharem importante ler Allan Kardec, ele resolve encontrar-se com o codificador do Espiritismo, com o mestre, como o chamavam os espíritas franceses no século XIX. Tá? Portanto, isso foi um evento entre 61 e 60 e poucos, alguns anos, um ou mais anos, tá? que esse encontro se dá. Alexandre Delanne vai à casa de Kardec, explica, coloca suas dúvidas, e nesse texto que eu encontrei na revista chamada Lei Espiritismo, ele faz uma descrição, ele fala assim, Kardec se parece muito com as fotos que são divulgadas dele. E aí ele começa a descrever as reações de Kardec, a forma com a qual Kardec conversava, as expressões de Kardec. Ele diz que as fotos não lhe faziam justiça quanto ao brilho dos olhos, quando ele falava de suas questões. E Delanne escreve parágrafos sobre essa interação dele com Allan Kardec. Então Kardec convida Delanne, possivelmente vendo que ele tinha conhecimento básico, ele e a esposa, que foram juntos, a participar de uma sessão na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. Eles vão até a Sociedade Parisiense e Delanne descreve que ele vê dúzias de médiums de ambos os sexos, que é uma coisa muito importante quando a gente fala do século XIX. Não era um espaço vetado às mulheres, não era um espaço cultural e intelectual fechado às mulheres, pelo contrário. E ele fica admirado de homens e mulheres serem médiuns e deles responderem, dos espíritos responderem através deles as perguntas que Allan Kardec fazia enquanto presidia a sessão que eles assistiram. Voltando para casa, Alexandre Delanne resolve repetir aquela experiência que ele acabava de ver com sua esposa para poder descobrir se ele ou ela teriam a mediunidade, seriam capazes da psicografia, que era a faculdade mais utilizada à época de Allan Kardec. E, para surpresa de Alexandre Delanne, Marie Alexandrine psicografa uma frase, escreve uma frase, e ele diz que ele próprio não sentiu nenhum impulso na mão, não percebeu nenhuma ideia que lhe fosse estranha ou que não lhe parecesse ser sua. Ele percebe que ele não tem a mediunidade ostensiva,
como falamos nos dias de hoje, mas sua esposa tinha, e ela vai dar mostras disso no futuro. Eu trouxe aqui o local onde, na apresentação de slides, o local onde ele foi encontrar com Allan Kardec. Allan Kardec já se encontrava nessa época na Passagem de Santana. Eu sempre achei estranho esse negócio, passagem. Então, olha cá, aqui a gente tem a Rua Santana, e parece que essa passagem é uma espécie de ligação, que aqui em Minas eu me recordo de ter visto em poucos lugares, que alguns edifícios têm em Belo Horizonte, muito poucos, algo mais antigo, se torna um espaço público dentro de uma construção em que as pessoas passavam e lá de dentro teriam acesso a lojas, a casas, e sairiam na rua, lá ao fundo, pela iluminação, que eu espero que vocês estejam sendo capazes de ver aí. Então, a passagem de Santana é realmente uma passagem. Tá? E aqui a gente tem as fotos que Edson Aldi fez do que seria o local onde Kardec morava e recebia as pessoas naquela época. Aqui a gente tem, então, ele encontrou a construção, o apartamento, que seria de Kardec. A pessoa tinha acabado de pintar esse apartamento, ele está mais ou menos preservado, então Edson Aldi, no final do século XX, fez essas fotografias, ele que mexia profissionalmente com imagens, tá? E isso está no livro Allan Kardec, que é um livro de fotografias, é mais ou menos um fotógrafo espírita, como o Aldi, em busca dos locais, de onde Kardec havia trabalhado, vivido, convivido com os seus contemporâneos. E o Edson juntava essas imagens pensando em fazer, no futuro, um filme sobre Allan Kardec. Mas ele desencarnou muito jovem e esse livro é uma das contribuições que ele deixou para nós no movimento espírita. Ele é publicado pela La Châtre. É um belíssimo livro de fotografias, de imagens. Tá? Bom, então, passado esse contato com Kardec, passado esse contato com o Espiritismo, com a mediunidade, tá? Depois de ter recebido a mensagem que dizia crede, orai e aguardai, Alexandre Delane e Maria Alessandrini resolvem fazer um grupo na sua própria casa, naquela época. Eles queriam desvendar o mundo da mediunidade, tá? De forma bem próxima, de forma bem íntima, pessoal, tá? E que não viesse a gerar custos para ninguém. Então, montaram o grupo dentro de sua casa. Tá? Era um espaço não remunerado, como diz o Renaud Baudier no seu livro. Outros médiuns que trabalharam com Kardec também trabalharam com os Delane. Era o caso da senhora Poté, que era médium, que tem muitas das suas mensagens publicadas por Kardec na Revista Espírita, seu marido, tá? E ela tinha a psicografia mecânica. A psicografia mecânica, a gente lembrando de O Livro dos Médiuns, é aquela em que o médium não tem consciência do que está escrevendo. A sua mão se move, o conteúdo é grafado no papel, e o médium não consegue acompanhar, nem recordar-se, depois da psicografia, o que é que foi escrito no papel. E os médiums mecânicos, então, vão ser importantes para essa história do Espiritismo, porque eles vão repassando aos estudiosos a clareza de que existe um fenômeno que não é um fenômeno comum, que não pode ser explicado apenas com a psicologia da época ou com a medicina da época, como tentaram médicos e psicólogos daquela época. Um certo dia, esse grupo, e eu vou contar só mais essa história de Alexandre Delane, porque até agora, né, a gente já está falando há 20 e tantos minutos e não falou de Gabriel, que era uma criança naquela época. O Alexandre Delane recebeu enviados do senhor Ledoyen, que era livreiro, tá? No Palais Royal, que é onde Kardec lançou o Livro dos Espíritos, dois ou três senhores que lhe entregaram cartão, não lhe eram conhecidos,
e que queriam assistir a uma reunião mediúnica. Em se tratando do senhor Ledoyen, Delany avaliou que essas pessoas deveriam estar estudando a mediunidade. Ele conhecia o caráter, ele conhecia o senhor Ledoyen e sabia que ele não iria enviar meros curiosos para uma reunião mediúnica, e ele então os acolheu e os levou à reunião mediúnica. Eles então estavam assistindo à reunião mediúnica, quando de repente Maria Alexandrine começa a psicografar um texto, e ela não entende nenhuma palavra do que psicografou. Era um fenômeno da chamada xenoglossia, em que ela escreveu um texto num idioma que lhe era desconhecido. E aí, então, eles receberam, ficaram com aquilo ali sem conseguir entender, sem conseguir saber o que estava escrito, e um dos visitantes pediu que ele pudesse examinar a comunicação e explicou para todas as pessoas que aquele documento estava escrito em idioma piemontês, uma região que falava seguramente, um idioma diferente, uma região próxima à França, possivelmente entre a França e a Itália, mas que falava um idioma que não o francês. Os visitantes então pediram se eles não poderiam voltar à reunião no dia seguinte, na próxima reunião que ia se fazer. E Gabriel Delany permitiu, eles voltaram na próxima reunião e falaram assim: olha, nós gostaríamos de fazer perguntas ao espírito que se comunicou na primeira, na reunião passada em idioma piemontês. É possível? Percebendo que se tratava de uma espécie de teste da mediunidade, Alexandre Delany tomou seus cuidados e falou assim: olha, possível é, mas eu gostaria que vocês escrevessem suas perguntas num papel e a gente coloca esse papel aqui numa posição no meio da mesa, visível para todo mundo, porque se você fizer apenas a pergunta mental, nós não saberemos se a psicografia se refere mesmo a sua pergunta, a gente pode ter alguma incerteza com relação a isso. Então, já que você quer fazer um teste com a mediunidade, a gente gostaria de tomar esse cuidado, e os senhores não se opuseram a isso. Escreveram no papel três perguntas, dobraram o papel em quatro partes e colocaram o papel escrito, as perguntas escritas em idioma piemontês, no meio da mesa e colocaram sobre ela candelabro, imagino, algo que iluminava o ambiente quando não, o ambiente não estava em atividade, quando os médiuns não estavam em atividade mediúnica. Aí então foi a vez da senhora Potter, médium mecânica, sofrer a influência do espírito e psicografar. E a resposta foi uma resposta imensamente direta às perguntas feitas pelos visitantes, estranhos visitantes. Tá? Era um espírito chamado Cardeal Lambruschini, que já havia respondido, que já havia passado uma comunicação diante da presença deles, e ele explica que ele havia sido contrário à publicação de um determinado autor em vida, porque esse autor denunciava os excessos da igreja e que ele se arrependia disso, porque apesar de denunciar os excessos da igreja, ele não mentia, ele falava a verdade. E ele pede que orem por ele. Então, olha só, uma das perguntas era: Cardeal Lambruschini, por que é que o senhor foi contra a publicação da obra do autor fulano de tal? E essa é a resposta que a senhora Potter recebe através da sua mediunidade mecânica em idioma piemontês, que ela também desconhecia. Essas memórias são extremamente ricas, deveriam ser do nosso amplo conhecimento. Elas não são aceitas por serem narrativas isoladas, por cientistas que querem ver o fenômeno ser feito uma, duas, três, quatro vezes, documentado hoje
filmado, gravado, estudado, utilizando raio infravermelho, ultrassom, se possível, tá, em qual ambiente acontece, mas ele, uma narrativa como essa nos faz entender por que é que essas pessoas tornaram-se espíritas, por que é que essas pessoas praticaram a mediunidade na França, numa França materialista no século XIX, à época de Kardec. Por que é que elas enfrentaram o pensamento comum dos seus compatriotas daquela época, que era muito marcado por um entusiasmo com a ciência e um materialismo e uma profunda desconfiança da igreja e do cristianismo, porque é que eles se voltaram contra essa visão de época, tá? essa visão da sua própria sociedade. Foi nesse ambiente que Gabriel Delano cresceu. Ele, desde pequeno, sabia que os pais eram médiums, sabia que os pais se reuniam. Dizem que, aos 7 anos, alguém lhe perguntou o que é que ele gostaria de ser quando crescesse. E ele falou assim: ah, meu pai e minha mãe são espíritas, eu também vou querer ser espírita quando eu crescer. E uma senhora da Bélgica, que ele conheceu num congresso já em 1900 e muito, perguntou se ele se lembrava desse episódio, ou se esse episódio não teria sido algo inventado e contado depois, e ele confessa que lembrava sim disso, que desse seu propósito em época tão, tão pequena. Dizem que os participantes da reunião chegaram um dia e que os pais não estavam presentes. Então o pequeno Delane resolveu reunir os participantes e dirigir ele próprio, ainda adolescente, a reunião mediúnica em sua própria casa. Por que eu estou falando dessas coisas? Porque isso nos faz entender o contato que Gabriel Delane tinha com a mediunidade, o contato que ele tinha com os fenômenos e o contato que ele veio a ter em idade ainda muito tenra com a doutrina. Kardec virou amigo dos Delane. Tá? Alexandre Delane aplicou passes no corpo de Kardec já sem vida, quando ele havia desencarnado. Imediatamente após a sua desencarnação, ele estava chegando à casa de Kardec. A casa estava em mudanças, porque as coisas de Kardec estavam sendo levadas para a nova casa dele, onde haveria também espaço para manutenção da livraria espírita que estava sendo criada. E Kardec levava brinquedos para Gabriel Delane, brincava com Gabriel Delane, colocava Gabriel Delane no colo, conversava com ele. Tá? Desde muito pequeno ele conheceu Allan Kardec. E como sabemos, Kardec vai desencarnar em 1869. Então, a década de 70 é uma década muito confusa para o movimento espírita na França e para a própria França. Tá? É a década em que houve a Guerra Franco-Prussiana, tá? Em que os habitantes da região que hoje a gente chama de Alemanha, tá? Tentaram invadir a França. Os franceses, então, se opõem a essa invasão. Tá? Paris e todas as cidades têm que enfrentar uma guerra cerrada, difícil. Ao final da guerra, ocorre a Comuna de Paris, então grupos em meio aos franceses, ou classes em meio aos franceses, tá? As classes mais populares formam um governo que se opõe ao governo burguês, porque achavam que o governo burguês francês estava entregando à França aos prussianos, aos alemães, nos seus acordos de pós-guerra. A França perdeu a guerra, tá? E eles não gostaram do acordo e eles queriam ter uma nova forma de gestão da sociedade. Então, as tropas francesas vão se voltar contra os cidadãos na França. Dizem que mais de 20 mil pessoas morreram nesse conflito interno que vai terminar em 1872, se não me falha a memória. Então são anos difíceis. Kardec havia desencarnado. Tá? A senhora Kardec, tá? Gabi, vai tentar fazer toda aquela transição, tá? O inventário, tá? Dos bens de Kardec, para poder continuar publicando seus livros. Cria-se uma nova sociedade. Flammarion declina de ser presidente dessa nova sociedade. O
O companheiro francês que aceitou a presidência abre mão logo depois. Deslian vai ficar algum tempo na secretaria da instituição e vai entregar, alguns anos depois, a direção, tá? Até que os sucessores do trabalho de Kardec, tá, vão ser presididos, vão ser dirigidos, tá, por Lemarie, Pierre Gaetan Lemarie, que vai ficar muitos anos na direção dessa instituição, mas não do movimento. Nessa década de 70, Gabriel Delany está estudando. Tá? Ele vai para o colégio de Cluny e para o colégio de Grey. E depois, em 1876, então já, a gente já tem aqui 17 anos da desencarnação de Kardec, tá? O Gabriel Delany entra na Escola Central de Artes e Manufaturas. Ele começa a fazer engenharia. Ele entra em novembro e abandona seu curso em janeiro do ano seguinte, porque os pais não tinham condições financeiras de mantê-lo no curso de engenharia. Gabriel Delany, então, volta para a casa dos pais para auxiliá-los na luta pela sobrevivência e vai trabalhar. Ele é aceito como engenheiro na Companhia de Ar Comprimido e Eletricidade Pop, onde ele vai trabalhar até 1892. Eu desconheço, na época, a regulamentação da atividade de engenheiro e do uso desse termo. Tá? E como eu desconheço, ele não fechou o seu curso superior, eu desconfio que a pessoa poderia ocupar a função de engenheiro sem ter a formação em nível superior de engenheiro naquela época. Mas como bom mineiro, eu só desconfio. Disso eu não tenho certeza, não tenho como afirmar para todos vocês. Tá? Depois de 1892, até 96, ele vai trabalhar como representante comercial. Ele parece ser demitido depois de muitos, tá, de mais de 10 anos trabalhando na companhia Pop. Tá? Ou ele é demitido, ou a companhia fecha, e ele trabalha como representante comercial. E aí ele já havia perdido a visão de um olho e já começam a surgir as reações de ataxia, tá? Que é uma dificuldade de movimentação das pernas, um certo desequilíbrio ao andar. E ele vai ter que se apoiar primeiro em uma bengala, depois em duas. As fotos de Delany mais em idade mais avançada costumam ser feitas com duas muletas apoiadas à cadeira onde ele se encontra sentado. Tá? Ele vai começar seu trabalho no movimento espírita como homem público do movimento espírita, como dizem Renaud e Baudier, tá? Nos anos de 1880. Tá? Então a gente calcula aqui um ano, 11 anos depois da desencarnação de Allan Kardec. É curioso que o primeiro evento que os pesquisadores registram de Gabriel Delany foi uma conferência, uma palestra que ele fez, que os espíritas franceses promoviam anualmente em memória da desencarnação de Allan Kardec. Então ele começa falando de Kardec, ele começa seu trabalho mais direto no movimento espírita francês, tá? Onde muitos de nós hoje nem terminamos quando desencarnamos, apesar de nos dizermos espíritas. Então, nesse discurso que ele faz no cemitério Père Lachaise, para onde o corpo de Kardec havia sido trasladado, Gabriel Delany diz que nenhum culto moral cristã, que nenhum culto havia sido proposto por Kardec, tá? Que ele havia preservado a moral cristã e que isso havia sido desenvolvido no pensamento espírita, porém havia um campo inexplorado para estudo das relações entre os espíritos e nós. Gabriel Delany dá um sinal de que ele pretende empreender um programa de estudos que vai se voltar mais diretamente à pesquisa do fenômeno espírita e ao entendimento da filosofia espírita. Da filosofia espírita que foi construída na tentativa de compreensão do fenômeno espírita. Tá? Essa é uma das,
dos sinais que a gente começa a ver no Delane que começa. Em 82, dois anos depois, ele participa da criação da União Espírita Francesa, que foi uma espécie de mal-estar entre os espíritas franceses, porque Lemarié começou a publicar na Revista Espírita textos de teosofia, tá? E começou a publicar textos sobre os chamados rustanistas, tá? Os adeptos dos livros organizados por Rustem, que defendiam, entre outras ideias, a ideia muito falada e pouco lida também hoje as pessoas falam muito e leem pouco, tá? do corpo fluídico de Jesus. É curioso porque a gente vai encontrar na biografia de Delane ele discutindo essa ideia com um dos sucessores do rustanismo. E Baudier e Renaud dizem que foi um debate extremamente respeitoso, em que se pesasse que Delane não aceitava de jeito nenhum que Jesus tivesse um corpo diferente do corpo de todos nós. E ele apontava todas as incoerências, as imprecisões e os problemas de interpretação da vida de Jesus que eram lançados quando se aceitava esse tipo de ideia, apenas pronunciada por um espírito através de um médium. Com a criação, então, da União, a criação da União Espírita Francesa, segundo Adriano Calzone, foi uma tentativa do movimento espírita de valorizar Kardec naquela época. E Lemarié continuou publicando a Revista Espírita, a Revista Espírita, e foi criada, então, a revista Le Espiritisme, da qual Delane foi o primeiro redator-geral. Essa revista tem uma história curiosíssima. Alguns dos historiadores do Espiritismo de hoje até se perguntam se isso realmente aconteceu, mas os biógrafos de Delane dizem que ele foi chamado através de uma carta que ele recebeu de alguém que não sabia escrever bem o francês, dizendo que gostaria de conversar com ele sobre uma revista espírita. Delane acha estranho, a carta estava lá colocada, e ele vai à casa, era uma senhora que vestia um vestido num tecido de borzeguim, tá, o borzegan, não sei dizer, um vestido assim que lhe dava uma aparência de feiticeira, um vestido grosseiro, escuro, preto, negro. E quando ela começou a falar, ele entendeu por que ela escrevia mal o francês. Não se tratava de uma francesa, se tratava de uma pessoa vinda de um país de língua inglesa. Ela então começa a conversar com ele sobre as coisas que estão acontecendo no espiritismo na França e pergunta para ele quanto seria necessário para que fosse publicada uma revista sobre o espiritismo. Delane olha a casa que ela mora, olha a senhora, acha aquilo ali engraçado, tá? Acha que assim, é uma alma boa, né? Mas desprovida dos recursos para poder fazer aquilo que ela gostaria de fazer. Tá? Se o Delane fosse da geração das minhas filhas hoje, ele pensaria assim, sem noção, que é o que elas costumam dizer quando alguém fala algo muito descabido, sem noção. E o Delane fala que não é uma coisa muito simples, que a época para poder publicar uma revista, e ele começa a explicar as coisas que eram necessárias. E a gente imagina, é uma época em que a imprensa ela era feita letra a letra, ela era feita e cada letra era colocada pela pessoa responsável pela imprensa numa grande chapa, e que depois de impresso o papel se revia, se descobriam os erros, até se montar uma chapa de impressão que pudesse realmente ir gerando página a página a revista, né? Que precisava de pessoas que escrevessem os conteúdos e de revisores que encontrassem os erros, que nós autores
costumamos não enxergar, mesmo lendo duas, três, quatro vezes, mas que um olhar externo encontra de primeira e a gente fala assim, nossa, como foi, como é que a gente deixou passar isso? Delaney começa a falar de todas essas coisas para essa senhora e ela, com uma expressão meio impaciente, vai lá dentro, pega um baú, abre o baú, tira 5 mil francos e dá para ele, falado assim, e fala assim para ele, combinado, você vai ser o redator-geral e assim que você tiver o primeiro exemplar impresso, você volta para me procurar. Me traz o exemplar e aí a gente vê o financiamento das próximas edições. 5 mil francos, segundo os biógrafos de Delaney à época, permitiam a Delaney construir, fazer um pequeno negócio na França. Não era uma pequena fortuna, mas era uma soma vultosa, uma soma significativa e que com certeza permitiria a impressão da revista que vai se chamar L'Espiritisme, até que ela pudesse, ela mesma, tendo leitores continuados, se manter por si mesma. Essa senhora se chamava Elisabeth d'Espérance, que todos nós aprendemos a conhecer e a admirar no seu livro autobiográfico chamado Do País das Sombras, onde ela narra a sua história como médium, desde a infância na Inglaterra, se não me falha a memória. Bom, o propósito do L'Espiritisme era demonstrar que o Espiritismo não é incompatível com a ciência. E essa vai ser uma das batalhas de Gabriel Delaney ao longo de sua vida. Ele vai tentar, assim como Alfred Russel Wallace na Inglaterra, atrair a atenção dos homens de ciência para o fenômeno espírita, para que eles pudessem estudar e por eles mesmos tentar formular uma explicação plausível para os fenômenos, tal a confiança que Gabriel Delaney tinha de que os fenômenos evidenciavam a comunicação dos espíritos dos mortos com os vivos. O debate com Guérin, que falei sobre a natureza de Jesus, foi em 1883. Tá? E em 85, Delaney assume a vice-presidência da União Espírita Francesa. Então a União se torna o local de estudo de Allan Kardec, do pensamento de Allan Kardec, de divulgação do espiritismo e da prática espírita, e passa a ser o espaço de congregação dos espíritas franceses. Na década de 90, começa a desencarnação dos familiares, tá? Então Delaney vai perder a presença física de Ernesto Delaney, seu irmão, depois de sua mãe, Maria Alexandrine, depois ele vai perder o pai, que foi talvez a perda mais difícil para Gabriel Delaney. Em 1896, ele conhece um senhor chamado Jean, se fosse francês, se a pronúncia for francesa, Jean Meillet. Se a pronúncia for alemã, como dizem alguns estudiosos aqui do Brasil de hoje, seria Jean Mayer. Independente de ser Meillet ou Mayer, esse homem que era um industrialista, um comerciante de vinhos, muito bem sucedido, muito rico, ele se interessa pelo espiritismo e começa a incentivar a criação de instituições espíritas na França. E ele vai ser o mecenas, vamos dizer assim, tá? Ele vai ser o criador de duas instituições importantes, tá? Em 1919 já, apesar do contato dele com Delaney, ainda na última década dos anos 1900. Ele vai criar a Casa dos Espíritas, a Maison des Espírites, tá? E ele vai criar o Instituto Metapsíquico Internacional. O Instituto ficaria responsável pelo estudo dos fenômenos, com uma visão científica, com uma obrigação de produção de conhecimento científico, e a Casa dos Espíritas ficaria como um espaço doutrinário e um espaço de cultura naquela época. Parte dos arquivos de Kardec vão parar nessa Maison des Espírites e dizem que na Segunda Guerra Mundial parte
desses documentos seriam retirados e levados pelo invasor alemão, ou pelo invasor alemão. Tá? Mas isso são histórias, a gente não tem uma documentação e um conhecimento profundo disso aí. Em 1896, Gabriel Delanne se torna o diretor da Revista Científica e Moral do Espiritismo. Hoje, quem fala francês consegue o acesso aos exemplares todos dessa revista e aos exemplares todos da revista Le Spiritisme. Ah, hoje a gente entra aqui na internet, no notebook, no computador, tá? E entra. Existe uma iniciativa dos espíritas franceses chamada Encyclopédie Spirite, Enciclopédia Espírita, onde eles colocam o que eles têm acesso em língua francesa, e principalmente essas revistas, tá, que hoje a gente chamaria de antigas, e que há 30 anos atrás eu teria que ir à França, tá, ir à biblioteca de França para poder encontrar os exemplares das revistas, manusear talvez um a um, ou manusear fotocópias para poder ler e encontrar os textos. Esses textos hoje, quando a gente quer, estão ao alcance de um clique no teclado para nós. Basta a gente conhecer francês, estudar um pouco francês, o suficiente para a gente ser pelo menos capaz de ler. Tá? Em 98, há o cinquentenário do Espiritismo, e no ano 1900 ocorrem dois eventos muito importantes que estão sendo recuperados até por historiadores não espíritas nos dias de hoje, que estão estudando a história do espiritismo na França. Tá? Lynn Sharp, Sophie Lachapelle e outros historiadores vêm escrevendo sobre esse evento. A Lynn Sharp entende como sendo a última tentativa da inserção espírita no meio acadêmico. Eu não sei se a gente pode concordar com ela, mas para discordar tem que fundamentar. Isso é trabalho para o futuro. Mas o importante é que o quarto Congresso Europeu de Psicologia aconteceu na França. Eram os franceses que organizavam. E na França, a psicologia é filha, de um lado, da filosofia e, de outro lado, da medicina. E o nascimento da psicologia se dá com a influência do magnetismo animal na prática médica e depois da hipnose na prática médica. É na França que Freud vai aprender hipnotismo com Charcot, um neurologista francês, tá, que trabalhava num hospital chamado La Salpêtrière, se meu péssimo francês não me trai. Tá? E existiam escolas diferentes de explicação do hipnotismo na França. Tá? E o autor que entendia que a hipnose era fruto da sugestão também estava nesse congresso. Eu sou psicólogo de formação, então eu tive acesso aos anais do congresso recentemente, procurando entender o que Gabriel Delanne e o que Léon Denis haviam falado nesse congresso. Então, no congresso abriram uma mesa em que espíritas, magnetizadores, hipnotizadores poderiam apresentar trabalhos. Eu fiquei impressionado com as pessoas presentes no congresso. A grande maioria delas nós estudamos nos cursos de história da psicologia. A única grande falta desse congresso foi Freud. E assim mesmo, ele é citado por seus colegas em algumas das comunicações. A gente vê claramente o que era uma psicologia nascente na Europa, nos Estados Unidos, tá? E com a presença de mexicanos e argentinos no Congresso, e eles abriram espaço para o Espiritismo. E Delanne apresenta o seu trabalho, Denis apresenta seu trabalho, tá? Um ocultista, tá? Que usava o nome de Papi, como autor, apresenta seu trabalho, e eles são criticados abertamente, as críticas ficam no registro. Tá? Uma das críticas que foram feitas aos espíritos era a de que seu trabalho não era experimental. E Gabriel Delanne vai publicar na revista
Científica e Moral do Espiritismo, alguns meses depois, tá, ele vai dizer assim, como não é experimental, se não é, e como é que a gente ignora a contribuição da psicologia, se não é a primeira vez que nós apresentamos esse tipo de trabalho em congresso, se não é a primeira vez que os trabalhos sobre os fenômenos espíritas são levados aos congressos de psicologia, aos congressos acadêmicos. E ele cita alguns congressos nessa sua resposta, que não foi lida nem publicada pelos historiadores que hoje estão recuperando a ideia do espiritismo naquela época. Depois disso, Delane, que já havia escrito alguns livros, ele escreve primeiro O Espiritismo Perante a Ciência, em 1895, cujo tema central para nós espíritas é o perispírito. Depois ele publica O Fenômeno Espírita, em 96. Esses dois livros já haviam sido publicados e ele era editor da revista Científica e Moral do Espiritismo naquela época. E ele dava aula em um curso de espiritismo em uma faculdade que havia sido criada para que se pudessem formar as pessoas em espiritismo, ocultismo e um outro ismo. Tá? Esses assuntos que eram muito criticados pela psicologia experimental que estava nascendo. E então ele vai publicar como decorrência desse congresso, ele vai publicar o livro Pesquisa sobre a Mediunidade, que é um livro que foi traduzido para o português em 2010, agora recentemente, e onde ele vai mostrar inúmeros fenômenos, tá, que demonstram a existência da mediunidade. Ele vai tentar distinguir a mediunidade da histeria, que era a hipótese mais popular usada por psicólogos e por psiquiatras para a explicação do fenômeno mediúnico. Bom, não dá tempo da gente falar sobre esse congresso, a gente teria muito o que dizer, tá? Ele fica mais à frente. Em 1900, no mesmo ano, mas meses depois, Denis e Delane organizam o primeiro congresso espírita e espiritualista. Em 1905, um congresso em Liège, na Bélgica, e ele consegue atrair Charles Richer, que está presente no congresso de 1900, e eles vão estudar mediunidade na Algéria. E eu fiquei pensando aqui, gente, como é que o Delane foi parar no norte da África? Ele viajava ao norte da África pelo seu trabalho profissional. Então ele fez, como representante comercial, ele fez amizades e conheceu pessoas e conheceu o meio espírita de diferentes lugares da França e do exterior, em países francófonos principalmente. E é lá que vão ser feitos os famosos estudos do fantasma de Bien-Boar com a médium Marthe Béraud, que hoje os céticos dizem que foi pega em fraude, mas quase todos os médiums de efeitos físicos, eles produziam fenômenos em que não se encontrava fraude alguma e que eram devidamente controlados, e como alguns passaram a viver da mediunidade, alguns fraudavam caso não conseguissem produzir fenômenos, com medo de não serem mais procurados como médiuns. E é algo que vai criar muitos problemas para o desenvolvimento da teoria e para o estudo das teorias àquela época. Tá? Bom, em 1926, vai desencarnar Gabriel Delane. É curiosa a desencarnação dele. Paul Baudier e Henri Renaud dizem que horas antes de desencarnar ele recebe um anarquista que não acreditava no espiritismo, na vida após a morte, mas que tinha curiosidade sobre o tema, e mesmo sem forças, Delane o recebe e Delane passa horas conversando com ele e o instruindo sobre como ele poderia conhecer mais sobre as evidências da vida após a morte. Tá? Ele vai publicar ainda outros livros. Tá? Um livro dele que não foi traduzido é As Aparições Materializadas dos Vivos e dos Mortos. Ele escreve entre 1909 e 1911.
Tá? E aí, então, ele é um livro em que ele dialoga com a sociedade, com a Sociedade de Pesquisas Psíquicas da Inglaterra, onde eles haviam publicado um livro e dado a entender que os fenômenos espíritas todos poderiam ser explicados como telepatia. Então, Delane vai mostrar o que é explicado pela telepatia, o que não é explicável pela telepatia. O Wallace vai fazer isso também na Inglaterra, o Wallace é mais atrevido. Delane faz um calhamaço, esse livro não deve ter sido publicado em português, porque deve ser muito caro de ser impresso em papel e vendido. Tá? É um livro muito grande, com muitas fotografias. Tá? O Wallace ele vai ao calhamaço publicado pela Society, pega os mesmos fenômenos deles e encontra lá fenômenos que só seriam explicados pela mediunidade. Tá? E, por fim, o último livro dele, ele não escreveu, ele ditou ao senhor Durand, em 1924, é um livro chamado A Reencarnação, tá? Onde ele vai mostrar todas as evidências empíricas da existência da reencarnação, que era a principal crítica que era dirigida ao pensamento de Kardec à sua época. Tá? É um livro que só vai ser publicado postumamente, viu, Luciana? Em 1927, apesar de ter sido ditado por ele em vida e escrito pelo Durand em vida e depois revisto e tal. Tá? Ele vai encontrar diversas evidências da vida, da reencarnação, tá? Do renascimento dos espíritos que desencarnaram. Bom, essencialmente, acho que eu passei um pouco do tempo, mas ainda temos bastante tempo para conversar, não é isso, Cristiane? Desculpe a empolgação, eu vou contando e vou lembrando, e às vezes eu não seguro a língua, você me perdoa, tá certo? Foi ótimo! Quem sai lucrando somos nós! Olá, muito obrigado! Jader, aqui, temos já algumas participações no chat? Eu venho acompanhando aqui, sabe? Só não consegui ler porque eu estava falando. Deixa eu te perguntar as questões mais sucintas, assim, específicas, okay, né? E aí depois a gente vai desdobrando para as que merecem assim maiores ilações e comentários. Tem uma última pergunta aqui que acabou de entrar no chat. Qual o nome completo de Wallace? A Rosa Ferreira perguntando. Alfred Russel Wallace. Wallace, exato. Sim. Qual autor da teoria da evolução com Charles Darwin, que é um pouco mais conhecido que ele? Caída Schuttle trocou correspondências com Gabriel Delany? Eles trocavam ideias assim? Correspondência, eu não sei dizer, eu não conheço. Tá? Mas assim, com Caída Schuttle eu tinha contato com todas as publicações que aconteciam na França. Todas também é um exagero. Tá? E aí eu já vi, a gente pega a revista, tá? do Caiba Schuttle e encontra textos de Camille Flammarion, tá? E é das publicações que ele deve retirar as traduções. Mas a resposta mais honesta, Cristiane, é eu não sei, ok? Ótimo, olha só, não tem problema não, a gente é incentivo para pesquisas, né? Exatamente, para eu aprender. Eu vou sair daqui preocupado com isso, falando assim, puxa vida, será que conhecia, será que trocavam correspondência? Tá, nos registros que eu tenho não tem isso. Isso, olha só, tem uma outra pergunta aqui da Jane, por gentileza, a revista francesa que você citou, qual é o nome da revista? Essa Nossa, que você citou um por último. É, tá. A por último que você estava falando. É a Revue Morale et Scientifique du Spiritisme. Revista Moral e Científica do Espiritismo. É a última que o Gabriel Delany publicou até a desencarnação. E com a desencarnação dele, eles combinaram que a revista seria descontinuada. Tá? Então, ela é vamos dizer assim, a grande obra do Delany, essa revista. E antes disso, a União Espírita Francesa, criada, tá, para congregar os espíritas em torno de Kardec, publicava uma revista chamada Le Spiritisme. Todas as duas estão na Encyclopédie Spirite, na Enciclopédia Espírita, tá, em francês, que é uma publicação dos espíritas franceses. É um belíssimo presente que ele deu para todos nós. Essa maravilha que você comentou, né, que está ao alcance de um clique, né?
Tá tudo na internet, gente. Hoje a gente tem a facilidade, né, do estudo, da pesquisa, né? Isso é uma grande vantagem dos dias atuais, né? É, olha, a gente queria agora fazer uma imersão aqui mais profunda em relação ao que você já tocou, né? Que é um aspecto que você já tocou, Jader. É, a Nália Loureiro, ela fala o seguinte: amigo Jader, podemos afirmar, infelizmente, que autores clássicos como Gabriel Delany são desconhecidos atualmente pela grande maioria dos espíritas. E você sublinhou isso, a necessidade do estudo, a necessidade de se debruçar sobre esses autores clássicos, né? É, eu gostaria que você comentasse isso e também respondendo se existe outra fonte, outras fontes biográficas de Delany além do Renaud e além do Baudier. Tá. Então, vamos lá. Eu acho que na época em que a posição da igreja com relação ao espiritismo era de combate, esses autores eram muito mais lidos. Tá? Porque eles eram conhecedores dos autores de suas épocas. Então, tanto Denis quanto Delany, você vai pegar um dos livros deles, eles fazem referência ao que a psicologia da época estava falando, ao que a filosofia da época estava falando, e eles se sentem na obrigação de fundamentar aquilo que eles estão dizendo, não só do ponto de vista filosófico, mas do ponto de vista empírico também, de descrever fenômenos, de mostrar reuniões, de por que, que as coisas eram feitas. Então, quando a política da igreja com relação ao espiritismo, e isso é no início do século XX, tá? Era uma política de combate às ideias espíritas, os espíritas liam esses clássicos e utilizavam esses clássicos nos debates que faziam. Então, eles eram muito mais conhecidos pelos nossos antepassados. Bom, aí vem o tempo, a igreja adota uma posição de respeito, hoje a gente tem um relacionamento, às vezes eu acho que o pessoal da igreja é mais carinhoso comigo no blog do que os próprios espíritas, sabe? Acho que na falta de alguém para debater externo ao espiritismo, os espíritas começaram a discutir entre si, tá? E eu não sei até que ponto isso tem sido bom ou ruim para o pensamento espírita. Então a gente tem um grupo tentando valorizar Kardec nos dias de hoje, que deveria ser uma coisa assim meio surpreendente, porque Kardec é a estrutura do espiritismo, né? Então a gente era para imaginar que a maioria dos espíritas conhecesse bem Kardec e que fosse estudar a partir de Kardec as obras subsidiárias, como são chamadas. Mas há pessoas que estudam a partir da contribuição de um determinado médium, que assim, são todos respeitáveis, alguns são pessoas admiráveis, tá? Mas a leitura só se faz a partir da narrativa de alguns espíritos e não parte de Kardec. E esses clássicos ficaram desconhecidos e alguns até questionam se deveriam ser estudados, porque em um ponto ou outro na obra deles, talvez alguns deles tenham feito alguma reparação ao pensamento de Kardec, não tenham concordado com algum ponto. Mas é uma coisa engraçada, eles defenderam Kardec naquela época, tá? Então, assim, eles de cada 100 pontos, 99 posições deles são kardecianas, eles trazem novas observações, novos eventos, novos debates, eles debatem com o pessoal da sua época, valorizando Kardec. Tem um texto do Delany, que é belíssimo, em que ele tá surgindo o raio-x, e aí então ele mostra como que o pensamento de Kardec é avançado à sua época, porque a gente começa a entender agora, a partir da matéria, como é que a matéria é capaz de perceber a própria matéria. O raio-x atravessa, né, determinados materiais e fica em outros, mostrando, por exemplo, os nossos ossos. Então ele atravessa o corpo e a gente pode ver os ossos sem precisar de fazer nenhum tipo de cirurgia exploratória. Aí ele fala assim: olha, Kardec já tinha uma explicação para isso à sua época. Aí valoriza o pensamento kardeciano. E infelizmente, hoje eles não são lidos e a gente ainda tem uma questão também de linguagem. Tá? É uma linguagem que vai evoluindo e o leitor contemporâneo é um pouco intolerante com a linguagem do século XIX. Tá? Não gosta de ler também Machado de Assis, não gosta de ler os clássicos da nossa língua, mesmo que a nossa língua não tenha mudado tanto assim. Tá? Então, demanda um esforço de todos nós para valorizarmos, para explicarmos esses autores
numa linguagem moderna e incentivarmos as pessoas a voltar e a conhecer seus livros. É importantíssimo isso que você está falando, Jader, porque eu acho que nós somos vítimas da instantaneidade dos nossos tempos, né? E no Sim. bojo dessa instantaneidade, a questão fica toda sempre muito superficial, às vezes. E quando nos debruçamos sobre os clássicos e os autores clássicos, a gente vai fazer aquela verdadeira imersão em profundidade, com fundamentação, com documentação, com viés científico. Enfim, importantíssimo, Ana. Não dá para virar essa página. A gente precisa se debruçar, realmente ter essa sistemática de estudo. Olha, diga. Me permite só mais uma palavrinha? Pois não. Eu me sinto muito beneficiado, porque quando eu participei de Mocidade, isso faz muito tempo, dá para você perceber só de me olhar, tá? A gente tinha os clássicos na programação. Então, a gente não aprendia muita coisa. Com 13, 14, 15, 16 anos, não dá para fazer leitura profunda de nada. Mas a gente, pelo menos, foi apresentado a eles, sabia do que se tratava, leu algum texto importante deles. Então, os clássicos fizeram parte da nossa formação. E, recentemente, em nossa casa, nós estamos preocupados com o conteúdo do que a gente leva para as reuniões públicas. Então, eu me meti numa pesquisa informal, eu e o companheiro nosso, o diretor nosso, o Parreira, para saber como é que as casas faziam. E a grande maioria das casas pega uma obra, por exemplo, de Emmanuel, e pega os títulos, e coloca os títulos, e aquilo é a programação. Então, se uma pessoa ficar numa reunião numa reunião pública, durante 10 anos, ela pode não ter a visão de todo do Espiritismo. Porque não existe uma preocupação de quem organiza os conteúdos de preparar uma visão de todo e dar, pelo menos em gotas homeopáticas, para aquele público que está procurando o Espiritismo. É importantíssimo isso, essa visão geral. Quer dizer, entendermos a doutrina espírita dentro do seu escopo de doutrina, né? Sim. Porque ela é autossustentável nesse sentido, né? E isso que você está falando é importantíssimo. Teve uma palestra que a gente fez sobre as três revelações, que é um texto de Kardec. Então, eu sou provocador, porque fui professor, então perguntei algo para o público que estava participando, à distância. Então, um dos mais corajosos respondeu: olha, eu penso assim, assim, assim. E aí eu lembro que eu perguntei para ele: e o Kardec, o que ele pensa? E ninguém sabia. Ninguém tinha lido os textos. O texto da Gênese, sobre o caráter da revelação espírita, o texto mesmo das três revelações, e um outro texto perdido que está na Revista Espírita, que é de 66. Tá? E como não liam, eles não conheciam assim, qual é a explicação de Kardec. Você não precisa concordar com a explicação de Kardec, mas qual é? E eu fico pensando, gente, as pessoas passam, depois se tornam expositores e vão falar, eu acho... E vão falar, eu penso, eu acho. Fica muito no achismo, né? Fica muito no achismo. Sim. Olha, tem uma outra questão aqui, que também a gente aproveita para fazer um apelo. Nós estamos, esse ano, comemorando os 160 anos de lançamento do Livro dos Médiuns, né? E no bojo disso que o Jader está comentando, tem muita gente praticando mediunidade sem se debruçar sobre o Livro dos Médiuns. Quer dizer, aquela coisa de fazer química sem entender química, né? Vai dar uma explosão aí a qualquer momento. Mas nós temos aqui uma pergunta a respeito disso, né? O Bruno Quintalilha te pergunta, Jader, você poderia falar um pouco sobre a diferença que há nas reuniões espíritas da França do século XIX em relação às de hoje no Brasil? Quais são, assim, basicamente essas diferenças? E na sua visão, quais são os prós e quais são os contras, né, nesse comparativo? Bruno, que pergunta imensa que você me fez. Dá outra palestra, né? Não, isso dá uma tese. Porque, assim, eu conheço pouco. Tá? Eu sei, por exemplo, a gente vai no Livro dos Médiuns, já que você falou, e vê Kardec descrevendo suas reuniões na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. Depois a gente vai no livro No Invisível e vê Leon Denis falando um pouco de como era feita a reunião em sua época. É como se fosse um segundo livro dos médiuns, esse No Invisível. Tá? Aí a gente vai nos jornais e vai nos historiadores e vê esses historiadores fazendo
descrições muito diferentes umas das outras. Então, houve uma não existe assim um tipo de reunião no século XIX na França. A gente tem, dependendo do movimento, dependendo da casa, dependendo do local, a gente tem formas diferentes de prática da mediunidade. Por isso é que eu não consigo dar uma resposta assim imediata. Tá? A reunião de Kardec era toda controlada, não sei se vocês sabem, né? A gente vai lá no Livro dos Médiuns, as pessoas que participavam tinham uma espécie de carteirinha, eu fiquei pensando naquelas carteirinhas de clube que a gente apresentava na infância, naturalmente, para poder entrar no clube. A reunião, as despesas eram rateadas entre os associados, você tinha três níveis de associados. Kardec fazia, tirava uma reunião do mês para poder fazer a leitura da correspondência que chegava para a Sociedade Parisiense, tirava o início da reunião para fazer a leitura das comunicações psicografadas na reunião anterior e analisar essas comunicações. Durante as comunicações, Kardec usava da estratégia da comunicação que era da evocação dos espíritos, que é alguma coisa que a gente abandonou nos dias de hoje, mas sempre com muito cuidado, e ele não acreditava ingenuamente que o espírito que estava respondendo à evocação fosse, a princípio, o espírito evocado, ele lia de forma crítica, tá? E as reuniões, à época de Kardec, eram quase todas psicografadas. A faculdade mais utilizada era a psicografia, tá? E eles têm relatos de médiuns mecânicos e de médiuns intuitivos. Então, hoje, se a gente for pensar no Brasil, por uma influência dos nossos, vamos dizer assim, precursores do espiritismo no Brasil, eu andei lendo lá o Reformador, vocês conhecem? Mas é o Reformador de 1900, 1901, 1902. Eu andei estudando a mediunidade de Frederico Júnior, por exemplo. Tá? Então, o Frederico Júnior, se ele individualmente não percebesse o seu espírito guia, ele não trabalhava mediunicamente na reunião. E isso foi para o Reformador, e isso com certeza influenciou as casas espíritas. Tá? No começo eram feitas reuniões mediúnicas no Brasil como formas de demonstração da existência da mediunidade para as pessoas de uma forma geral. Depois, nós espíritas tivemos mil problemas com a lei na época, tá? E tivemos problema com os médicos, e tivemos problemas com alguns segmentos da sociedade brasileira, então alguns cuidados foram tomados para a preservação dos médiuns. Tá? Era muito comum no início do século no Brasil a psicografia de receituário homeopático, e era uma forma de tratamento. Há uma historiadora que ela diz que foi a falta da medicina no Brasil que fez com que muitos brasileiros tivessem contato com o espiritismo, porque a partir da prática da caridade se entendia que oferecer alguma forma de tratamento para as pessoas seria caridade. Então a psicografia de receituário mediúnico era visto como prática de caridade pelos espíritas no início do século. Tá? E a gente tem muito a influência de Chico Xavier no Brasil, de Divaldo Franco, tá? De Ivone Pereira. Eu vou ser injusto, porque eu vou esquecer alguém muito importante e vou ficar triste depois. Tá? Então existe essa diferença. Então a gente tem uma prática de uma mediunidade mais intuitiva, pouco registro e às vezes pouco estudo da produção mediúnica nos dias de hoje, tá? Um interesse místico disseminado no meio do movimento espírita. As pessoas estudam Kardec, mas querem saber qual que é a mudança que vai acontecer no mundo daqui a 20 anos e que os espíritos descrevam, e gostam quando as descrições são bem místicas, bem que a gente fala assim, gente, pode até acontecer, mas hoje a gente não é capaz de enxergar isso, e é isso que querem dos espíritos, querem receber comunicações dos afetos que se foram, e é muito justo que a gente sinta saudade dos nossos afetos, mas isso virou uma espécie de uma corrida atrás de uma mediunidade pública. Então, é uma pergunta tão grande, mas tão grande que não dá para a gente responder aqui. Tá? Eu só passei por alguns tópicos do que seria o início de uma resposta para a gente poder pensar na complexidade dessa questão e não ficar sem resposta nenhuma.
Olha, a gente ficou com um gostinho de quero mais, viu, Jader? Vou pedir para o Bom. Jailton fazer esse apontamento e colocar isso numa pauta para ser uma futura visita sua a nós aqui, do Ok. Espiritismo.net, tá bom? Olha, infelizmente, o nosso tempo voou, a conversa foi excelente e a gente nem percebeu o tempo passar. É, eu preciso encerrar por conta da nossa programação, te agradecendo muitíssimo, Jader, muito obrigada, Imagina, um tá? prazer. Os comentários aqui, todos muito felizes com a oportunidade de poder sorver aí o seu conhecimento, viu, Jader? Muito obrigada. E eu vou agora, antes do encerramento, fazer uma chamada, fazer um convite, porque falamos muito de Delane, e daqui a pouquinho, às 8 horas da noite, nós estaremos exibindo aqui pelo canal do Espiritismo.net e por várias outras retransmissoras também, inclusive a própria FEBTV, que vai ser a geradora desse evento. Uma live em comemoração aos 175 anos de nascimento de Leon Denis, né, companheiro aí de Gabriel Delany nesses primeiros esforços pela divulgação doutrinária. Então eu vou pedir para o Jailton, antes do nosso encerramento, já me despedindo do Jader, um beijinho para você, Jader, Um um beijo para abraço, todos que nos acompanharam. Eu vou pedir para gerar aí, já já, poder rodar para a gente esse vídeo convite para todos vocês. E quem sabe nos vemos mais tarde, às 8 da noite. Até mais! olá, queridos amigos. Estamos aqui para lhe fazer um convite muito especial. Participe conosco da live sobre Leon Denis diante do Movimento Espírita. O evento acontecerá no dia 28 de fevereiro, às 20 horas, horário de Brasília. Através das redes oficiais da Federação Espírita Brasileira e dos demais parceiros que estarão retransmitindo a campanha Letras que Apontam Estrelas.